vocês aqui, retornando aqui de Luiz Eduardo Magalhães. O lema desse vídeo é em busca da carga perfeita. Então é isso aí, gurizada, dá tempo aí. Nossa, meu Deus, quer dizer, tempo nada. Desci correndo dentro da van pra conseguir jantar, né, mano? Precisando comer um arrozinho e feijão. Tá doido. Aí deu boa ali. Eu ia tomar banho primeiro. Acho que é a minha, tipo. Não, a minha 560 aí. Aí eu ia tomar um banho primeiro pra depois vir jantar, mas eu me liguei que era, eu achava que era até 10 horas, mas parece que é até 10 e meia. Cheguei aqui faltando um minuto, quer dizer, um minuto nada, cheguei 10 e meia certinho. Só encostei a van e eu fui correndo pra ver se dava tempo de jantar, e deu boa, né? Já tava recolhendo as coisas. Vou lá pegar, peraí, vou mostrar pra vocês. Que era o último, né? E o prato aqui. Vamos se alimentar aqui. Sai vazio no quarentena. Eu tô pensando em se eu vou descer pra São Paulo ou se eu fico por aqui. Vamos ver. Daqui a pouco eu descido. Tá bom, pesada? Vamos jantar aí. Logo mais nós troca uma ideia. Então é isso aí, gurizada. Vou mostrar pra vocês aqui. Posto Décio, aqui de Uberlândia. O vídeo saiu meio às pressas ali, porque chegou em cima, né, pesado do laço, né, quase que eu não pego a janta. Na verdade, a menina já tava recolhendo as coisas, tanto com o arroz e o feijão ali, tava até misturado. Ela falou pra mim, pode ser. Eu falei, moça, pode ser, vai misturar de qualquer jeito. Que ali está tudo separadinho, né, cara, bem bonitinho. Você tem que ver, cara, que o posto é chique mesmo. Ó as carponas aí, a coisa mais linda, ó. Posto 10 de Uberlândia, eu gosto de ficar demais aqui, cara. Banheiro bem limpinho, cheiroso. Aí, ó, tem a farmácia ali, ó. Vou ver se eu vou lá pegar também já a ficha do banho. Eu já não tô, tá fechando as farmácias, não vou ali ver já com a menina ali. Mas, ó, pra vocês verem que bacana que é aqui, pesada. Banheiro feminino, ó, masculino aqui, ó. Eu tava, pesada, tava varado de fome. Cara, eu botei pressa no carro, desci, olha. Olha, tem duas vans lá, uma lá, ó, uma lá e uma lá no cantinho, lá no escuro. Meu gurizada, então é isso aí. Estamos aqui já em São Paulo, tá? Saí hoje de manhã ali de Uberlândia. E já estamos em Sampa aqui, tá bom? Consegui carregar minhas duas vans. As outras duas lá, o motora Cássio e o motora Rick. O Rick subindo em São Paulo, ali pra Taubaté. E o Cássio vai, acho que é Osório, se eu não tô enganado, tá? E nós aí, ó, estamos chegando ali no tal do Leme. Vamos ver se nós dá uma passadinha ali no nosso amigo Cabelo Batateiro. Inspiração aí. Não vou mentir, né? A gente se inspira demais dele. Se espelha muito, né? O cara batalhador que chegou onde chegou com o mérito dele mesmo, né? O trabalho dele, da esposa dele ali, a Belinha. Então é isso aí, né, piazada? Vamos dar uma passadinha ali. Vamos ver se o homem tá ali pra nós fazer um videozinho com ele ali. Gravar com ele. Filmar os cargueiro top que ele tem ali. É isso aí. Aí, rapaziada, chegamos na loja do homem. Vamos ver se ele tá aí, né? Ó a pretona lá, ó. E aí, jovem? Será que o cabelo tá aí? Não tem nada, mano. Porra! Ó que tesão, a pretona. Você tá maluco. Só caminhão top. Fumezona, ó. Nossa, bonito pra caralho, né? É bonito, apesar de que ele não tá aí, não. Não tá aí o cabelo. Tem um outro canhão, né? Bonito ali também. Olha, cara. Toquinho que ele tem pra vender aí, ó. Que bonito, né? Largo.
Rapaziada, top demais, hein? Ó, essa aqui, ó. Não, deixa eu segurar certo com o celular, senão vai dar muito fácil pra vocês aí. Acho que eu vou virar a câmera, piazada. Aí dá pra vocês verem melhor. Nove eixos aí, ó, no caçambão. Você tá maluco. Só que ele tá mexendo pelo jeito, ó. Top, né, piazada? E os verdureiros dali, do ginásio. Pesão, mano. Pô, o cabelo não tá aí, guri? Não tá, irmão. Junta lá dentro, lá, pô. Hã? Junta lá dentro. Assim, vou fazer uns vídeos ali. É, então. Top essa aqui, hein? Top de linha, Deguinho. Top de linha. Só top de linha, é verdade. Bom, guri, beleza? É. Essa aqui é da rifa. Maluco, olha a altura desse caminhão, cara. Mas é isso aí, pesada. Viemos aqui no cabelo, dar uma passadinha, mostrar pra vocês aí, ó. Conforme for, a gente vai fazendo uns videozinhos da hora pra vocês. Olha a altura do caminhão. Top o caminhão. Esse aqui é no preto fosco, esse aqui é o da rifa. Cara, é alto pra caralho, olha isso aqui. Pesão demais, mano. Caminhão do homem tem que tirar o chapéu. É top. Você tá maluco. Isso aí, pesado. O cabelo não tá aí, senão eu ia fazer um videozinho com ele pra mostrar pra vocês. A gente vai gravando e mostrando pra vocês aí. O pátio dele também. Top. Nossa, tem uma outra brancona lá pra trás também, elegante, ó. O patião dele é grande, hein, mano. Então é isso aí. Olha que tesão, cara. Olha a altura que tá isso. Esse caçambão também. Você tá maluco, alto pra caramba. Esse fechão de mola. Então é isso aí, piazada. Tamo aí no Leme. Daqui do Leme direto pra Ribeirão Preto. Vou ficar por ali, tá bom? Então é isso aí, piazada. Vamos se jogar, né? Deu uma passadinha aí só pra ver mesmo se o cabelo tava aí. Ia gravar um vídeo com ele ali e tal. Mas o homem não tá aí. Vamos que vamos, né, piazada? Vamos ter. Correr atrás, pra ficar aí perdendo muito tempo. Deu uma paradinha só porque tava passando na cara do gol mesmo. E eu nunca tinha vindo, né? Passei várias vezes na frente aqui, cara, na correria. E não conseguia parar, né, pesado? Às vezes fica com carga horária, tudo. E tinha vez que eu passava, ele tava aqui na frente. Eu via ele, esse rotinho aqui. Aí como que para na correria? Não dá, né, pesado? Tem que priorizar sempre as cargas, né? De carregado ali. Horário pra cumprir, não dá pra moscar, né? Então é isso aí, deu uma passadinha aí no tal do cabelo batateiro. Eu já falei, me espelho pra caramba nele, né? Acho top a forma que ele trabalha, as conquistas, né, que ele teve assim ao longo da caminhada dele. E é isso aí, vamos pra cima, vamos em busca daquela carguinha perfeita, beleza? Vamos que vamos. Então é isso aí, pessoal. Mais um dia aí na correria. Conseguimos fechar um fretinho ali, ó. Caçapava. Acabei de sair do posto Sakamoto, onde eu tava com os meninos ali. Era até pra me ter gravado ali durante o dia pra vocês, mas hoje o dia meu foi muito corrido. Eu digo assim, referente à correria atrás de carga, né? Consegui carregar o restante do material no caço, complementar a carga do caço, né? E o Rick tinha feito Taubaté, daí foi pra ali para Guarulhos, descarregou um outro materialzinho e foi ali para Sakamoto. Tava nós dois ali, então eu tava correndo atrás de carga para nós dois. Mas tem um porém, pessoal, essa semana tá bem parado, né? Para quem é do ramo sabe do que eu tô falando, tá bem devagar. Nós estamos tentando se virar com o que tem e tentando manter o preço do KM aí para não trabalhar de graça pros outros, entendeu? Ontem deu ruim a minha carga lá no... na empresa onde eu fui coletar lá, o rastreado, que era só espelhado, que acabou virando rastreado. Então, bagulho muito louco.
Então deu certo isso aqui pra São José dos Pinhais. Deu certinho, era o que eu queria. Eu quero mexer na minha, nessa van aqui. Eu vou mostrar pra vocês depois o que eu vou fazer nela, entendeu? Vai ser mexido na parte do do módulo ali. É uma parada que a gente gosta de fazer pra dar um gás a mais no carro. E eu vou mostrar pra vocês tudo isso em primeira mão. E tamo aí, ó, se jogando massinha. O tal do caçapava, carregar ali e botar quente ali pro Curitiba, pra amanhã cedo, na verdade, 8 horas da manhã. Então a gente tá com o horário bem forgado, bem tranquilo pra trabalhar. E aquele ditado, tem males que vem pra bem. Então, deu boa, vou conseguir mexer no carro, precisava, né, mexer no carro. Pra semana que vem, quando melhorar, a gente tá a todo vapor aí. Beleza, pesado? Beleza, joia? Aí, iniciando aí mais um carregamento aí, pessoal. Que vai ser carregado aqui de Caçapava pra... que vai pra São José dos Pinhais. São José dos Pinhais. Aí não deu altura, a gente tá baixando ali duas pra dar a altura certinho lá da van. Então deu boa ali, pesado, tá empurrando ali. Pode ir que eu vou te dar sinal aqui. Pode vir mais. Aí deu boa. Encostou aqui, aham. Uhum. Então é isso aí, pesada, carregadinho. Já estamos aí sentido Curitiba, tá? Tentar encontrar com os meninos ali, com o Cálcio, com os piá aí pra nós descer aí num carradão top aí até Curitiba. E daí dali cada um segue seu rumo. Aí, ó, gurizada, já estamos aqui em São José dos Pinhais, tá? Na C-Modes, pra efetuar o descarregamento aí, tá bom? Graças a Deus deu tudo certo, conforme planejado. Agora só vou ver como que funciona aqui a parte de descarga da galera. E vamos ver aí. Pra nós descarregar, porque é o seguinte, vamos levar a van pra remapear hoje. Eu só pego segunda-feira. Então o Marquinhos final de semana tá de folga. Tirar essas luzes aiadas aí que tá incomodando aí, ó. Beleza, tubarãozada? Vamos ver ali como que é a parte da descarga aqui no C-Modes aí. Beleza? Bora pra cima, sextou. Então é isso aí, gurizada. Vamos dar uma carga aqui, tirando a cintas, caralho, aqui para poder agilizar ali para a menina, ela vai fazer a descarga aqui. Deu certo, graças a Deus, a carrada aí, conseguimos carregar, as três vans, na verdade, as três vans conseguimos carregar aí, meus amigos. É isso aí, ó, correria da van é isso aqui, ó. Pauleira, por pouco eu não perdi o horário, por pouco, graças a Deus não foi dessa vez. Em 9 anos eu perdi uma feira, não vai ser essa. Uma vez eu perdi uma feira, é porque estourou a mangueira do intercooler da van, num lugar deserto, não tinha condições de arrumar na hora, tivemos que fazer o transbordo da carga, pra carregar lá o Betinho ainda. Eu lembro até hoje, na época da Ford, cara, meu Deus do céu, pura bucha. Vai fazer o quê, né, pesado? Acontece quando nas melhores famílias, né? Não tem o que fazer. Então é isso aí, ó. Botamos pressa aí o Cássio também tava ali. Aí. Pedi pra ele ir lá já finalizar a entrega dele, que é aqui no Capão Raso. E ele vai carregar aqui em São José mais um material. Que vai lá pra. Vai lá pra Porto Alegre também.
Deu boa ali, gurizada, o fretinho. Vou deixar a frete top pro carro, assim. Deixa pra lá. Então é isso aí, ó. Não sei se o homem não vai precisar depois da... Pô, enrolei a cinta, não sei se não vai precisar depois da cinta ali pra puxar os paletes. Deixa eu já abrir aqui. O pessoal lá tinha falado que era 1000 quilos. Graças a Deus, cara, foi ver ali, não dá 600 quilos o material. Nossa, top. Viemos com ela. Ixi. Leve, leve, leve. Você tá doido. É isso aí, ó. Logo mais tem descarregamento aí. Sexta-feira, graças a Deus, tudo certo. Final de semana vamos passar em casa com a família. Vou levar a vanzinha pra remapear. Vou mostrar pra vocês a diferença quando você faz um remap no carro. Que top que fica o carro. Modifica totalmente o carro. E a economia do carro também. Assim, tem muita gente que é a favor e tem muita gente que é contra. Como eu falo, é gosto, não se discute. Gosto, amores, não se discute. Cada um tem um gosto, entendeu? Eu falei, eu mexo nos meus carros. Eu. Bom dia? Bom? Aí, gurizada. Descarga efetuada. Vou pegar lá. Obrigado, meu patrão. Então é isso aí, pesada. Se estão gostando dos vídeos, dá o like, compartilha, dá aquela força, aquela moral pro Marquinho. Vamos continuar trazendo conteúdo pra vocês aí, ó. Galera da van aí, um forte abraço a todo vanzeiro desse território brasileiro. E povo de fora também aí, que trabalha fora do país aí, Deus abençoe. E prosperidade pra vocês aí. E um abraço pra todos os vanzeiros do Brasil. Vamos pra cima!